Olá, aqui é a doutora Cristina Aguiar com a Life da Quinta-feira. Todas as semanas eu procuro um tema que seja do interesse das mães, dos parentes de crianças que tenham alguma patologia de neuropediatria ou então de pais que estejam interessados em alguma coisa do desenvolvimento neurológico. E hoje eu vou falar sobre uma coisa que eu achei que eu tinha falado. E achei que isso estava gravado. Eu indiquei aos pais para procurarem, porque eu achei que esse vídeo estava gravado e vi que não estava. Então, assim, entre as explicações do paciente com TEA, com transtorno do espectro autista, eu explico na consulta que o seu filho não precisa ter todas as características. Quer dizer, não é porque ele não tem uma característica que ele não esteja dentro do espectro autista. Porém, existem várias características. E existem umas que já estão gravadas, a seletividade alimentar no autismo, o distúrbio do sono no autismo, algumas coisas já estavam gravadas. Porém, eu quero falar sobre o que não está gravado. As alterações que são somatossensoriais e a ecolalia. Então, vamos explicar essas duas características. O que acontece? A criança dentro do espectro autista pode ter alterações exacerbadas para estímulos que podem ser sonoros, que são os mais evidentes. São crianças que ficam extremamente em pânico com barulhos como fogos de artifício, como escapamento de motos. Balões quando estouram, quer dizer, são crianças que esses barulhos são altos e eles também assustam crianças pequenas, mas essas crianças mantêm um pânico por algumas situações, tipo fogos de artifício no Réveillon, na Copa do Mundo. Elas possuem uma audição que aparentemente tem uma exacerbação desse som. Então, por isso, o que para a gente é alto, para ela está muito alto. E incomoda e elas ficam em pânico. Mas não é só pelo som. Elas podem sentir muito mais calor ou frio do que você. E elas podem se incomodar e elas também começam a chorar e o pai e a mãe não conseguem entender o motivo do choro. Então vocês têm que perceber que qualquer sensação pode estar sendo vista de uma forma exagerada por essa criança. Quer dizer, ela pode ter uma percepção alterada. Então ela pode estar quente, mas para ela está muito quente. Pode estar frio ou para você pode estar até agradável, mas para ela está muito frio. E essa criança que tem uma dificuldade de comunicação por ter o transtorno do espectro autista, ela não sabe falar para você que está com muito frio ou com muito calor, ou que esse barulho está incomodando, e ela começa a chorar, ela começa a andar para um lado e para o outro. E isso, a mãe sabe que tem algo incomodando essa criança, mas não sabe o quê. Não só barulho, mas pode ser também a presença de muitas pessoas. Então, em ambientes com muitas pessoas, existe um som da conversa dessas pessoas e isso pode também dar essa sensação de incômodo e essa criança começa a chorar e andar para um lado e para o outro e pode ter uma atitude que realmente fica completamente inadequada naquele local. Também acontece por sensações táteis. Então pode acontecer uma hipersensibilidade à costura das roupas ou então a presença da etiqueta de roupas também é muito comum. Então essas sensações que estão exacerbadas são as alterações que podem existir, que nós chamamos de alterações somatossensoriais. E é importante a família saber que isso pode estar acontecendo, porque você disse, doutora, ela do nada ela começa a chorar e ela começa a entrar em desespero. Do nada para você. Mas pode ser que na percepção dela esteja acontecendo alguma coisa, o que é muito difícil da gente entender. Só a sensibilidade da família, com o passar das situações, é que vai conseguir elucidar que ela está incomodada, que o calor incomoda, que o frio incomoda, que um barulho de um ventilador incomoda, que um barulho repetitivo
pode ser uma forma de incômodo para eles. Então, por esse motivo, ele reage dessa forma. Você percebe nitidamente que tem algo acontecendo, que ele está incomodado. Hoje eu me encontrei com uma mãe num banco, fui pagar uma conta, me encontrei com uma mãe e essa criança estava chorando o tempo inteiro. A gente não deixa de ser neuropediatra quando vai ao banco nem ao supermercado. Essa criança era francamente um paciente portador de TEA. E eu falei com ela e me disse que eu era neuropediatra porque ela estava extremamente constrangida, todo mundo olhando, porque essa criança chorava sem parar. E aí eu tentei ajudá-la e eu disse que eu era neuropediatra. E ela me falou: doutora, foi porque eu mudei o caminho. Eu saí da terapia e mudei o caminho. E ele não consegue, então ele se perde. Ela apenas mudou a trajetória para casa, porque tinha que passar no banco. Isso também é uma forma deles ficarem incomodados. Essas mudanças, que para a gente parece tão simples, podem não ser bem aceitas por uma criança do espectro autista. Outra coisa que eu vi que não estava muito bem explicada, não tinha vídeos esclarecendo, é a ecolalia. Ecolalia é quando você faz da palavra um eco. Quer dizer, ecolalia. A criança pode falar, por exemplo, ela ouviu uma palavra, uma frase, e ela pegou desta frase uma palavra. Vamos dizer que ela. Alguém perguntou, vamos à praia? E ela pegou a praia. Então ela vai ficar repetindo a palavra praia. E às vezes a mãe entende que ela quer ir para a praia. Quando leva para a praia, ela não está querendo ir para a praia, ela não gostou do local. Na verdade, ela não estava dizendo, não tinha significado. Ela estava fazendo a palavra praia como um eco. E é como se a gente tivesse, para eles, é como se a gente estivesse cantarolando uma música. Você cantarola uma música, não tem a intenção de falar nada, é pela sonoridade daquela palavra. Quer dizer, é um eco daquele som que lhe foi agradável. Então, por isso, a gente pode ter crianças que falam inglês, porque o inglês é uma fala, é uma língua mais sonora. Então, as palavras chamam muito a atenção. Então, se ele assiste um videozinho no canal no YouTube ou um filme na Discovery que tem alguma fala em inglês, ele pega também essa palavra em inglês e ele vai ficar repetindo. E eles têm realmente eles gostam da palavra falada em inglês por causa da sonoridade que o inglês tem. E ele está gostando do som. E ele fica repetindo frases de um filme, ou frases de um desenho, ou então só uma palavra. Pode ser uma palavra que ele pegou de um diálogo familiar, mas pode ser provavelmente de um vídeo, de um canalzinho de YouTube, de um desenho que ele goste muito, e ele vai ficar repetindo. Quer dizer, ele faz desta palavra um formato de eco, mas não tem significado, não tem a intenção de se comunicar. Quer dizer, ele repete, mas repete sem intenção alguma. Então, se ele estiver repetindo praia, ele não quer dizer que ele é para praia. Se ele estiver repetindo uma palavra tomate, não quer dizer que ele quer tomate, não quer dizer que ele quer bolo. Ele está repetindo a palavra. E eles podem estar repetindo também em inglês. As pessoas têm uma dificuldade de entender a diferença. Por que que essa criança com o transtorno do espectro autista é capaz de cantar, mas não é capaz de responder perguntas fáceis? Então, essa criança, ela consegue cantar uma música inteira. Ela sabe uma letra de uma música que ela ouviu na igreja ou num vídeo. Ela pode ter essa capacidade de cantar uma música inteira, porém, ela não consegue te responder uma pergunta simples como é seu nome, quantos anos você tem. E os pais acham isso muito estranho. Aí nós voltamos à definição. O transtorno do espectro autista, essa criança possui uma dificuldade de comunicação. Comunicar é diferente de apenas falar. Você pode estar falando, repetindo um som de uma palavra, mas isso não é comunicação. Música não é comunicação. Você, ao cantar uma música, você não está se comunicando. Eles têm dificuldade de realizar
uma comunicação social, por definição. Então, eles podem, dependendo do grau do autismo, eles podem cantar e não conseguirem responder perguntas simples. Existem os que são verbais, que conseguem pronunciar as palavras, nem sempre essas palavras terão significado e estarão sendo usadas como comunicação. E existem crianças do espectro que são não verbais, que não conseguiram adquirir a linguagem verbal. Quer dizer, eles não falam e nem cantam. Quer dizer, eles não pronunciam nenhuma palavra. Palavra que seja uma palavra que você pode definir, que você pode reconhecer. Nenhum autista fica mudo. Eles normalmente fazem sons, muitos sons. Fazem sons mesmo quando não falam. Porém, é muito difícil para eles usar a palavra para se comunicar. Então, eles podem usar a palavra no formato de uma ecolalia, que é a repetição da palavra, sem a intenção de comunicação, e eles também podem usar a palavra no formato de uma música, que também não tem um sentido de comunicação. E muitos conseguem te responder e usar a palavra para comunicar-se. Isso faz com que ele tenha uma dificuldade menor de comunicação do que um outro paciente do espectro que seja um não verbal. Esse então tem uma dificuldade muito maior. Dependendo do grau de dificuldade, eu vou ter um paciente não verbal que não realiza nenhuma palavra que seja compreensível. Eu posso ter um verbal que usa a palavra apenas no formato de ecolalia, e eu posso ter um verbal que consegue responder um grau, perguntas simples. Então, porém, esse grau da dificuldade de comunicação é muito variável. Mas para ele estar dentro do espectro autista, ele precisa ter algum grau de dificuldade de comunicação social e interação. Então, esses dois aspectos do espectro autista, eu não tinha isso em formato de vídeo, por isso eu resolvi realizar o vídeo de hoje. Sei que passaram diversas mensagens que eu vou responder individualmente todas. Não se preocupem, podem colocar as mensagens. Peço que me ajudem a passar a informação, por isso eu peço a ajuda em compartilhar uma live que você considera que foi boa, que lhe ajudou, que lhe tirou dúvidas. E essa live vai para o canal no YouTube. Por isso é que eu não estou respondendo às suas perguntas. Eu vou responder digitando, tá certo? Próxima semana eu venho com outro tema que eu considere interessante, válido, porque o importante da informação é que ela seja válida, que ela ajude as pessoas, que ela consiga esclarecer o que os seus filhos têm, esclarecer a conversa que você teve com o seu médico, que a Life tem apenas essa função, esclarecimento de temas gerais da neuropediatria. Tá certo? Fiquem com Deus, um beijo, até a próxima quinta.